Boa noite. Esse povo aqui? Boa noite. Vamos continuar aqui. Não sei se vocês já viram o que eu tô fazendo. Mas agora eu tô fazendo isso aqui, deixa eu criar logo aqui as blueprints. Uma outra blueprint do tipo Hector BP Projectile. Só para mim ter Static Mesh Projectile Mesh aqui Projectile Projectile. Deixa eu ver, acho que já tem um padrão. Acho que é o Bullet. Bullet. Tem esse Bullet aqui, mas diminui a câmera aqui um pouco. Tem esse bullet aqui, mas é apenas só pra gente ter ela aqui. Que depois eu tenho que criar uma lógica pra isso aqui também. Cada um tem seus efeitos e assim vai. Deixa eu ver uma coisa aqui. Essa magia aqui, Particle System, colocar aqui mesmo. Particle. Aqui na bélica, fechar isso aqui. FX áudio também não, aqui FX primary. Primary particle. Esse aqui são as balas. FX. Que são específicos, emoticons, que são as bombas, FX, deixa eu ver se eu pego uma. Essa aqui são as balas só. Não, é isso aqui mesmo, acho que é isso aqui. Bélica Primary aqui, acho que é isso mesmo. Vamos ver aqui como é que ficou. Ficou legal. Não sei se é assim mesmo. Deixa eu ver aqui. Procurar um aqui. Vortex. Não tem. Grenade.
Projectile, fireball, longo. Tem isso aqui, né? Não sei se vai combinar bem com ela ali, mas. Deixa eu ver se está na direção certa. Isso aqui está errado. Tá aqui um 1500 para ver esse projeto voando daqui. Ah, tá. Muzzle 01. Sem física aqui. Será? Faz sentido. Particle. Mesh. É, nesse caso não vai ter mesh. Então vamos colocar direto projectile movement. Mas já que uma coisa que tá me dando uma agonia é isso aqui. Characters, Heroes. É legal, mas eu vou desligar por enquanto. Event Graph. Isso aqui. Toda vez ela começa com essa animação. Acho que é só legal. Já tá com as partículas no lugar certo. Legal. Mas engraçado, pega no pé. Pega. Enquanto deixar desligado essas animações. É engraçado, por que não tá saindo aqui? Tá certo, muzzle 1 mesmo. Aqui não. Não pode ser animação, skeleton. Muzzle 1. Tchan, tchan, que eu não lembro mais onde é que eu tava. Ah, aqui. Primary.
Animontagem. Muzzle. É esse aqui. É esse aqui. Esse aqui é o muslo? Caraca, era pra ser aqui. Mas aqui é o barret. Era. Que o muslo stationary? É estranho o projeto sair dali. Deixa eu colocar o barrel. É bem estranho. Ah, peraí. Acho que aqui tá na posição certa. Velocity. Bounciness. Should bounce novo precisar, tá padrão. Aqui 150. Ok, preciso dar um simulator aqui. Mesh, tá certinho, velho. Location, rotation, forward vector. Multiplicar. Adicionar. Spawn. Always spawn, ignore collisions. Spawnando. Ah, não. Senão eu tava aqui. Ah, não, mas ele tá se autodestruindo, né? Não. Chamando esse aqui, character, isso aqui, combat system.
Jogando Combat System. Tô chamando aqui o projétil. Aí que isso aqui isso tem que ser aqui. Mas aqui é só se eu tive um hit. Independente se eu tive um hit ou não, eu tenho que spawnar o projétil. Aqui no caso é só se eu tive um hit. Não, isso vem pra cá. Isso vem pra cá. Eu expandi o projeto. Ok, essa. Aqui spawnei o impacto. Não, aí sim, se. Se teve um hit. E tem a interface implementada. Aí sim. Ok. Vamos ver se está spawnando isso aqui. Agora sim. É zero mesmo. Aqui eu preciso mexer só no projétil. Tá 10 mil aqui e depois diminuir ele, né? Porque, pelo amor de Deus, uma bala de canhão. Isso aqui, eu não posso pegar essa informação aqui não. Tem que ser a mesma informação que eu pego aqui. Então, vamos transformar isso no macro. Calculate. Shoot location. Inverter aqui, start, end. Esse aqui eu apago. Agora é só pegar aqui start. Na verdade, apaga não. Que eu preciso. Eu preciso o seguinte, aqui já está esse macro aqui. No macro tenho location, agora eu vou pegar aqui get. Qual é o que eu estou pegando aqui? Get actor rotation. E aí nada menos que eu vou colocar um pino aqui. Rotation. Dá um F7. Um ataque. Ali eu não uso rotator, mas aqui eu uso.
reset isso aqui. Vem pra cá. Start. Ó. Não, tá certo. Peraí. Peraí. Start Engine tá aqui. Eu só preciso do Engine nesse caso aqui. Só preciso do Engine. O resto aqui não precisa. E eu preciso do rotation. Vamos ver se eu estou certo. Que eu faço assim, né? Que aqui no caso é diferente. Ou só assim. Somar os dois aqui. Isso eu faço em algum lugar. Que é um pouquinho diferente. É um pouquinho diferente, pouquinho só. Aqui. Esse aqui fica fácil até de ver. Eu não sei se tem aqui, né? Aqui eu tenho um third person. Mas aí. Aqui não. Adicionar. Feature. First person. Isso. Você tem no first person, né? First person. Ah, tem no first person sim. First person hyphen. Tem aqui na hora de aqui. É isso aqui que eu quero. É, tá no socket mesmo. Aqui é só o vetor de rotação que tu pega na câmera. E é o que tá certinho, tá igual. A diferença é que eu tô somando um. Isso aqui é diferente. Só algumas coisas. Aqui no caso eu estou somando o rotate com esse vetor. Mas tá igual. Tá igual o meu que estava aqui. Esse não, né? Esse aqui. Aqui eu tenho a mesh. Pega o socket, né? Se a gente ver aqui aí um em um,
A diferença é que está usando isso aqui. É a única coisa diferente aqui nesse sentido. Get socket location. Get camera rotation. Aí eu não pego. Eu pego camera rotation. Aqui. E no caso é esse aqui. Não uso esse. Uso esse. Não uso esse. E aqui. Do camera rotation. Ah, já tô aqui, um rotate. Vem pra cá. 100 e menos 10, eu acho. Sério que eu achei? Salvar logo. Menos 10. Só isso aqui. O resto segue o jogo. Se deixar de foto aqui mesmo. Agora, no projeto aqui, isso aqui pra mim tá. Tá funcionando bem, não. A porra, agora. Agora foi demais. 15.000. Antes de colocar 15.000, deixa 500 para ver o tamanho do projeto que tá, né? Porque eu acho que ele tá bem pequenininho. Aí, ó. Ou melhor, ele tá bem grande. Deixa o cadeado aqui. 1.2. É isso que salvar a página do. Ah, peraí, né? Eu tô fazendo coisa aqui, rapaz. Aí. Beleza, projetar. Movement. Seis mil. Bem mais que é só olhar quando atira.
agora, aí que tem um dilema. Ops, que não. Aqui que tem um dilema. Eu tô pegando isso aqui. Camera location. É porque se eu pegar do camera location, aqui eu tô subindo um pouco, menos 10. O projeto ele tá. Ó, o projeto tá indo ali, ó. Cara aqui que também não cai. Deixa eu olhar aqui no YouTube como é que é o projeto da Bélica. Mulher, atira pra nós ver. Realmente. Queria mais detalhes. Bélica. Aqui.
Entendi. Deixa eu ver. Então, é um pouquinho mais lento mesmo. Porra. Só que aqui em vez de ser isso, poderia ser o get socket rotation mesmo. Aqui poderia ser assim mesmo. Deixa eu ver se faz mais sentido. Não. Tá saindo pra cima. Por causa da posição. Então acho que com esses ajustes. Menos 50. Deixa eu ver o que é que vai acontecer. Vai descer muito. Diminui um pouco aqui. 6.000. Subir um pouco esse vetor. Esse vetor aqui vem de cima. Ah, porque isso aqui é do rotator, tá certo. Porque se eu colocar esse aqui. Vou colocar aqui o start e o end para multiplicar. E aí a gente tem a mesma posição da câmera. Como é que posso fazer isso melhor? Aqui tá certo. É só ajustando aqui, deixa eu ver aqui uma coisa. Bossness Friction, Boss Velocity, Simulation, Stop Simulation, If losses below the threshold of the boss. Stop Simulation, use the option to stop. Ah tá. Deixa eu diminuir a gravidade. Melhorou mais um pouco. Mexer, vou mexer, vou mexer. Entendi, porque lá usa mais realmente o projétil. Não é nem tanto isso aqui. Aqui vai ter sempre esse caimento.
É por isso que o end é esse aqui. Mas é aqui, pega socket mesmo, tá certo. Pausa. O muzzle tá aqui. E pra mim o muzzle tinha que ser aqui. Pra mim o muzzle é aí. Aqui assim mais ou menos, dentro do cano. Aqui. Aí. O muzzle. Por enquanto, deixa eu tirar esse aqui. Um ataque. Nome. Até porque esse jogo, a ideia de fazer jogo não é. Jogo estudo. Beleza. Não vou spawnar projétil não. Depois eu vou ver uma forma. Não sei, deixa eu ver. Projectile line trace by channel. Não sei, eu já vi várias. Se chama line trace ray cast system. É um ray cast system. Firebolt explain no line trace positions. Não, line trace, meu line trace está certo. Draw line trace. O que é isso? Que é o range? É, deixa eu fazer uma coisa aqui no meu, se meu tá certo aqui. Aqui, complexo. Tá ok. Deixa eu colocar aqui for duration pra poder ver. Uma coisa que eu não vi. Ah, tá certo.
fazer uma coisa aqui. Isso aqui é o character? Não. Caramba, eu não posso adicionar esses eventos aqui, né? Hit component, posso sim. Hit. Posso? Quem disse que eu não posso? E o impulso? Vezes aqui. E tem que trazer o carta. Location. Aqui dá um split, converter 100 menos 250, 200. Deixa eu colocar isso aqui. Eu tenho que fazer o seguinte logo. E simulate physics. Depois eu vou criar um. Anunciado mesmo. É só para testar. Beleza, agora não deu erro não. Acho que minhas caixas. Não, minhas caixas já estão certo aqui. New editor view. Então, sim.
Ver se a bélica tá. Vou colocar isso agora não. E eu coloco só pra testar. Vai fazer resultado pra mim não. Então, e aí, usar Raycast mesmo. Aí, morreu, morreu. Raycast sem o projétil. Vamos ver se eu acho um exemplo bom. Bullet, não. Opa, grande. Predict. Oh, caraca, tem esse nó. Predict Project Path by Tracy Chainer. Essa é nova. Sabia não, tem esse nó não. Olha só. Predict Project by Tracy. Caraca. Arc orbital product affect by gravity collision checks along the arc. Turns a list of positions simulator. Interessante. Isso quer dizer que. Deixa eu ver aqui uma coisa. Ele precisa de nada, posição. Get actor location. O que é que vem aqui? Não vem nada no aqui não, né? Claro.
colocar em outro. Também não sou burro. Interessante, mas não vou utilizar isso aqui não. Ver aqui nesse outro. Eita. Que é esse projeto? Vou colocar uma mesh aqui. Static mesh. Esse projeto daqui. Isso aí. Ball. Ball one. Não. Bullet. Bullet. Aqui. A bolinha. Caramba, foi certeiro na. Certeiro na porra da Bélica. Destrói, né? Pelo amor de Deus. Mas no caso aqui... É, destrói. Oh, mas destruir na hora não, né? Projectile. Shoot loss. Essas duas opções aqui para ver. Agora vamos diminuir ela um pouco. Essa aqui que não estou spawnando, não aqui. Bolinha pequenininha.
Deixa eu ver aqui uma coisa. Damage aqui. Play sound muzzle on meter detected. Aqui é só para nascer, copy animation, play animation, fire mode. Aqui é isso que eu quero. É isso aqui que eu queria. Mas Populate Initial Direction. Beleza. Tem essas duas aqui, essa e essa. Mas vamos lá, afinal. Recebo um macro.
Eu tenho aqui que é spread. Spread aqui eu deixei de 10. Beleza. Então esse aqui eu posso tirar. E agora voltar aqui. S3 aqui. Viagem. Viu, hein? Isso aqui foi menos um. Aqui também foi aqui. Tem coisas aqui. Character mesh
Ok. Agora. Acta. Always ignore collisions. Engraçado, a bolinha tá ficando ali sempre. Deve estar faltando alguma coisa. Ah, que tá. Calculate inicial direction. Porra.
cada um aqui. Ver se eu não fiz merda. Manager. Pensei que era um barulho aí, tá fazendo barulho na mesa aí. Coisa que eu não li, que eu mudei ali, né? Esse valor não tá chegando aqui. Por enquanto, eu vou me ater aqui. É bom que eu tô criando outro.
Agora parar um pouco, mexer nessa parte aqui. Vamos vir aqui no Drongo Heroes. Draw character. Não. Primeiro Drongo character data. Adicionar mais duas aqui. Ok. E na primeira, a segunda, a play particle e aqui em fx particles abelites primary fx muzzle, isso aqui. Stationary ou não tem? Isso não tem, não. Espera aí. Bonus sockets. Vamos descobrir qual é. Esse é o mozão. Será que a Bélica fica melhor no Mazum? É, acho que fica melhor do que aquele Muzz estacionário ali. Ah, mas também porque agora eu coloquei o Muzz aqui, né? Aí sim. Beleza. Ok. Vamos vir aqui. Drongo. Eita, que travou. Nossa senhora, carroça. Essa janela aqui. Só porque tem duas, um rio aberto. Beleza. Agora beleza. Vamos colocar no jogo no Greystone. Aqui. E aqui. Ah, não pode abrir, não. Bosta, vai em cada um. Adicionar outro track aqui. Aqui é o seguinte.
Trail. Essa daqui. Aqui assim, mais ou menos. Ok. FX. FX. Raystone. Particles, Graystone, Ablitz, Primary, FX, Impact, Trails, Ellie. Deixa eu ver se foi esse. Tá compilando ainda. Nossa, que demora, tá, pra compilar as coisas. Bom, enfim. Ah, tá. Aí também não vai, né? Show. Bonus sockets. Vamos ver aqui. FX word top. FX Word button. Show bonus. Deixa eu ver aqui. Paragon Race Stone Gameplay. Deixa eu ver ele atacando, né? Olha, tem um isso aqui, overview. Secou nada. Primary attack.
Esse é o hit, né? É quando bate. Esse é os sparkles. Compila, rapaz. Esse aqui é só Trails L, é o que eu coloquei. Tem um lugar que eu esqueci onde é que é. Ah, mas é no Niagara. É, pior que é esse mesmo. Pior que é esse mesmo. Então, deixa aqui. Greystone Animations Primary A, copiar você, Primary B, certo, notify. Sair daqui. Aqui. Sai daqui também assim. Aqui cá, vamos ver como é que ficou. Aqui vamos adicionar logo o Trace. Trace aqui que é foda, velho. O que eu estou colocando aqui é apenas para poder ter o trail básico. Mas esse trail aqui, por ser um notify, eu posso ir aqui mesmo, aqui por exemplo. Posso vir aqui, ó. Aqui eu tenho um combo. E aí ele vai salvo combo e ataca. Aqui eu já tenho o. Aqui no Combat System eu já tenho os ataques separados. Vou apagar isso aqui porque eu não vou utilizar essas funções agora não. Ok. Spawn projectile. Vai ficar fechado por enquanto. Vou fazer esse spawn projeto aqui, por exemplo, aqui isso aqui é o impacto no melee ataque. Ainda não fiz isso, né? No melee ataque eu posso fazer isso aqui. Eu teria que ter um line trace também.
Nossa, apaguei todos. Não, tem um macro lá que eu preciso. É esse aqui que eu não preciso desse, paguei coisa demais. O melee ataque, eu preciso. Deixa eu ver o que é que eu posso fazer. Porque no melee. Vamos fazer um teste aqui. Vou copiar isso tudo. Vamos colocar aqui no melee ataque. Aqui é um pouquinho diferente, depois eu tenho que ver como é que eu vou fazer. Ah, primeiro ataque. Vai soltar umas faíscas ali quando eu bater. Aí, tudo. Só que aqui é um pouquinho diferente. Ele não tem esse traçado, né? Essa posição aqui eu não pego daqui. Aí você tem que dar uma estudada pra ver como é que é. Que eu tenho que pegar, por exemplo, no Greystone. Eu não coloquei ainda isso. Vamos colocar logo no Grux. Ah, o FX. FX inicial, né? E não, aqui não. Ah, aqui para tirar logo isso. Não quero que eles nasçam com essa animação agora não. Tirar do Greystone também. Pronto. Deixar aqui tudo. O que é que eu quero aqui? Eu quero Rooks. Heroes, Rooks, Animation. Data de novo aqui só pra ver. Rooks. RRA, como ele é um, ele repete RRALA, então só tenho RA e LA, beleza. Vou trazer pra cá, adicionar outra, manage, não. Vai não. Trail. Caraca, se bater aqui. Vamos ver aqui FX. Particles upgrades primary FX. Bleed, Strong, Sleep Smash. Vamos colocar esse aqui. Aqui o FX deve ser o mesmo. FX Trail Character Bone Sockets. Chang,
Isso aqui é R. FX Trail. Nossa, que demora para renderizar. Magma Smash, Rippling Smash, Trails Regular. Acho que é esse aqui. Vamos ver. Nada acontecer aqui não. Se que não esteja vendo, mas eu acho que aqui é o contrário. LA e RA faz mais sentido para mim isso aqui. Ele vai de um lado e vai do outro. Vai de um lado, vai de um, vai do outro. Agora, esses trails aqui. Rock, Speed Trails, Fire Trail. Many trails strong. Esses assim é só contar com poder. Deixa eu ver isso aqui. Só são esses aqui, só os brancos. O regular é esse aqui mesmo. Esse aqui é volumétrico material. Esse aqui é o regular. Vou colocar esse aqui pra ver.
Vou colocar em todos esses então. Eu quero LA agora. LA. Essa aqui. Vamos ver. Não, looks. Beleza. Beleza. Todo mundo com os efeitos iniciais. Morreu. Depois eu tenho que criar, melhorar essa estrutura. Tem aqui, eu tenho que ter animations, né? Não só anime montagens. Aqui eu vou ter animations. Dentro da animations eu vou ter. Não, não, minto, minto. Aqui eu vou ter outro, vou ter animations, aí dentro do animations eu vou ter reload, essas coisas assim, die, né, death animations, etc, de cada personagem. Então aqui eu vou ter uma outra estrutura, né, aqui eu vou ter um, aqui em data. Eu posso criar um array de animations, né? Então, character struct. Aqui adiciono outra variável animations, que é mas eu tenho que ter uma assim, blueprints struct animation struct. Ela recebe animation anime instance, recebe anime instance. Ok.
E aqui no character struct, esse não, character struct, isso é animations, esse animation struct, um array. E aqui no meu data, agora tem animations, inserir um. Ah tá, mas o que é que vai ter lá, né? No animation struct. Ah, já tá. Recebe animation. Name, né? Esse tipo name mesmo. Agora sim. Ué, apareceu o animation. Ai, que doideira, velho. Bugou. Deu crash. Eu também tá chegando no fim. Não entendo esses crash não. Data. Ó, oh, tá muito louco isso aqui. Não quer aparecer. Animation struct. Um array. Cannot vary animation. Animation. Animations string. Fire.
Doideira, velho. Ué, se eu mudo pra string não vai, se eu mando pra coisa não vai. Muito louco, hein? Agora foi. É porque aqui anime instance e tem que ser uma class reference. Agora aqui pode ser animation, que aqui tem que ser assim. Aí, por exemplo, se eu quiser do Greystone Death. Tá. Não é nem isso. No caso aqui é do tipo Animation Sequence. Tá errado. Animation. Aqui a do Combat Sinks Instruct Animontage. Sequence Anim Sequence. Tipo animation sequence. Tá do tipo object mesmo. Pode ser qualquer coisa. Ser do tipo object. Eu esqueci qual é esse tipo de animation. Que tá Animation Sequence. Skeleton. Isso aqui é Skeleton.
Skeleton Mesh. É, um Skeleton Mesh. Não. Anim simples. É um anim simples mesmo. Aí não vem pra cá, né? Não vem pra cá. Sequencer base. É, a new sequence base. Isso aí. Só que eu posso fazer uma montagem, né, de cada um da morte e tal. Mas porque aí aqui no meu combat system eu tenho que deixar dinâmico, né? Aqui no event graph, no gun attack, no def, na verdade, aqui ó. Play animation. Daqui eu tenho que trazer a animação, né? Vou fazer aqui a morte, mas só que isso aqui é um play animation. Death. Mas é isso aí, galera. Valeu. Até amanhã. Tá ficando bom. Tá ficando bom. Faltou mais alguma coisa aqui. Agora foi. Tá ficando legal. O que eu tenho que ver porque tá dando esses tiros. Dá um novo born aqui. E já tá aqui a básica. O trail básico, tá vendo? Depois adicionar o trail com poder, por exemplo, tal. É onde entra aqui também, né? E vai ter outra estrutura no combate, na verdade, aqui no combat struct. Vai ter que FX. Aí vai ter que ter os effects. Aí effects structure, aí ele recebe áudio, recebe particles e pronto. Tá ficando legal. Tô aprendendo mais coisa. Valeu. Até amanhã.